televisão. Estás falando do quê, mulher? Tu não te faças surda, a televisão. Eu já te disse que eu não sou surdo em casa ou não ouço é bem. Ora, logo essa coisa assim de ter logo nomes das pessoas. Ora, é que havia ouvir as notícias, dá licença para É que tu estás ouvindo muito bem. Onde é que está a televisão? Estava ali tremendo. Tu não para o deixa. No âmbito da 7ª Mostra de Teatro de Lolé, Cenários, a Fundação Manuel Viegas Guerreiro, em Crença, recebeu a peça no Cantinho à Lareira do grupo Ao Luar Teatro. A peça retrata um casal de idosos da aldeia que, como tudo, o tempo desgastou. Hoje estão mais surdos, mais esquecidos e com menos paciência para as jaragatas um do outro. Estou muito bem assim e cá vou andando. Pois, cá se tem Firmino, cá se vai andando. É assim que te chamam as pessoas. Até igual, o que é que tem? Não me chames isso que eu não gosto. Já sabes que eu não gosto, me chames que Firmino vai andando. Só porque uma pessoa tem esta maneira de dar de vaia. Ti Firmino, a tanto tal. Cá se vai andando. Simples. Ora. Pois, até Ti Firmino já recebeu a carta da luz este mês. Cá se vai andando. Simplesmente parvo. Ti Firmino e Ti Rita juntam-se à lareira, sempre prontos a contar uma boa história, daquelas que o imaginário popular vai perpetuando no tempo. De onde vens, ó soldadinho? Venho lá das bandas da guerra. Não viste para lá meu marido que há 7 anos que anda nela? Diga lá, minha senhora, e os sinais que ele levava? Levava um cavalo branco com uma sela amarela. Pelos sinais que a senhora diz, já o vi morrer na guerra. Por trás... A tradição e o antigamente dos tempos antes da internet foram revividos e o público ainda teve direito a beber um copinho e a provar um biscoito.